Vem pra cá. Foi que a Raíssa Maciel leu os meus pensamentos. Ela falou, tô sentindo que a Lu está lombriguenta hoje. Tudo bem, Lu? Tudo, e você, como é que tá? Tudo bem. Ô, Raíssa, a Raíssa, pra quem não conhece, é chefe de cozinha e faz umas delícias, sabe? E trouxe, como é que é o nome mesmo? É uma cestinha de suspiro. Cestinha de suspiro. Eu achei tão inovador, porque aí quando eu vi isso aqui, ó, eu falei assim, olha que bonito. Essa é a cestinha. Fica uma graça, é a cestinha. Esse é o suspiro. Esse é o suspirinho, a cestinha do suspirinho, que a Raíssa vai ensinar a fazer agora pra vocês, tá bom? Uhum. Papel e caneta na mão? Anote. Traz, Raíssa. O que que precisa? Bom, primeiro a gente prepara a base. Pra base a gente vai usar 4 claras de ovo, uma xícara de açúcar de confeiteiro, meia colher de chá de vinagre, pode ser qualquer vinagre, e essência de baunilha. 2 colheres de chá, até vai de gosto. Beleza. A gente começa preparando a clara em neve em ponto firme. Ponto firme. Isso. Quanto de clara em neve mesmo? 4 ovos. 4 claras, é. O que que você fez com a gema? Quindim? Por enquanto não fiz nada, eu faço pasta. É? É, massa fresca, sabe? Só, Robinho! She's a beautiful girl. Fills up every corner like she's born in black and white. Makes you feel warm when you try. Bota uma música pra eu e a Raíssa dançar. Não tô escutando. Cadê? Eu já lavei o meu carro, reboleiro. Já tá tudo preparado, vem que o Greg é um pouquinho mais. Qual que é o ponto aí? É clara em neve, ponto firme. É o maior ponto pra ele ficar bem consistente pra gente moldar a cestinha. Então vai. Vai, Raíssa. Até o sol raiar. Já tá, me liga, mas tá preparada. A Raíssa não quer mostrar os dotes dançarinísticos dela aqui no programa, né? É, não, só faz cestinha. É, né? Só deixa só na culinária aqui. Realmente, tá bom. 2 minutos? É, sim. Na verdade, se tivesse mais firme tava bom, mas dá pra. É. Aí aos poucos a gente vai adicionando o açúcar. Quanto de açúcar? Ah, na verdade eu esqueci do vinagre. O vinagre é bom em uma clara. É, que ele vai dar uma maciez no suspiro. Ele não vai ficar tão seco quanto aquele suspiro que é só o suspiro, sabe? É, ele vai deixar, né? É muito pouco. Pra cada 3 claras você usa mais ou menos meia colher de chá de vinagre. Ah, pouquinho. É bem pouco mesmo. Legal essa dica, né? Então o vinagre na clara deixa ele mais liso. É, ele vai ficar com aquela textura de merengue dentro, sabe? Ele vai ficar suspiro por fora e merengue por dentro. Show. Bom, dá pra adicionar o açúcar já. Quanto? Aqui tem uma xícara. Que pra cada 4 claras pra suspiro, vai uma xícara de açúcar. Tá. Se dobrar a receita, dobra tudo. Dobra aqui. Tudo. Dá certo, né? No mesmo jeito. Esse açúcar é interessante estar peneirado pra na hora que for pro forno, não ficar nenhum carocinho caramelizado, sabe? Tá. Quer que eu vou pôr pra você? Pode ser. Você, sua assistente, pode? Ó, oh, por favor. Cestinhas de suspiro, que delícia! Ó, quando o batedor da. Quando a espátula da batedeira já começar a fazer desenho, significa que a consistência já tá ficando legal. Como assim, desenho? Assim, ele já não tá ficando liso, sabe? Você consegue ver a ranhura no merengue. Entendi. Ó. E esse brilho, ó, tem fica que tá cremoso, com brilho. Né? Fica bem cremoso. E quanto de essência? Eu coloco 2 colheres. Se for extrato, que é mais puro, mais forte, você pode colocar 1 colher de chá. Aqui tem 2 de sobremesa, porque esse aqui é... Se for o extrato, desculpa. O extrato mais puro, esse aqui é a essência, vai um pouco mais. Essência de baunilha, né? De baunilha. Tá. Ô, Raíssa, eu tô intrigada. Como é que você deixou ele redondo assim, ó? Ah, na espátula. Olha, aqui, gente. Ó. Ah, foi na espátula? É. Olha aqui, que bonito que fica, né? Ele fica redondo. Não, ele ainda tá um pouco mole. Ah, mas... Ah, vamos pegar essa imagem aqui, ó. Pera aí, mostra. Ele tem que ser ele um pouquinho mais. Ele tem que ficar mais firme que isso. Ele tá muito... Tá. Muito caldo. A gente pode colocar um pouco mais de açúcar aqui pra ir um pouco mais rápido. Tá. Então na tua casa mais tempo, aí... Não preciso. Na tua casa aí, pessoal, deixa um pouquinho mais firme que isso aqui. Tá bom? Deixa eu segurar pra você. O negócio tá andando aqui. Tá vivo. Tá vivo.
Essa é a parte principal, então, né? É, essa é a base da receita. É a base do... Uhum. É a base. Se desandar, minha gente, é porque aqui você não fez com capricho, né? É, não tem erro. Não tem erro mesmo. O que, que eu tô olhando a mão, né? Você vai pegar aqui pra mim, não vai? Eu vou. Tô aqui com a colher. Pronto. Deu? Acho que deu. Então vai. Quero ver a mágica. É. Como é que você fez essa mágica? Agora esse ponto tá um pouco melhor. É interessante que fique mais firme. Mais firme. Esse aqui já dá certo. Tá. Posso colocar aqui? Dá aqui, deixa eu coiso pra você. Tá. E agora a raiz. Aqui nessa forma, a gente passa um pouquinho do merengue na base pra forma não dançar. Pro papel manteiga não dançar. Ficar sambando. É. Porque o carnaval já acabou. Já acabou. E aqui a gente vai formando a cestinha. Aqui em casa eu faço o molde com compasso, sabe? Tá. Pra delimitar mesmo. Ah, é? É. Que daí você consegue padronizar mais o tamanho da cestinha, sabe? Olha lá, gente, ó. O truque pra fazer a cestinha. Você tá fazendo uma só? É. Só pra mostrar como é que faz, né? E agora? Aí você vem com a espátula. Pode ser uma colher também. Não, pode ser uma colherzinha. É, vai... E vai moldando. Vai moldando. Igual massa corrida. É, essa é a parte da obra. A parte da obra. Ô, Raíssa, aí depois você fez, o molde vai pro forno quanto tempo? Ele fica em torno de 1h20, 1h30, em forno a 120 graus. O forno convencional, que é com o fogo embaixo, a chama, ele não chega nisso. Entendi. Então você pode deixar no mínimo, que é 150, e deixar entreaberto com uma colher, assim, perfeito. Não tem problema. E você recheou com o quê? Me conta. Ó, aqui formou a cestinha, tá vendo? Com o que, que você recheou, Raíssa? Com chantilly. Com chantilly e depois colocou... E coloca... Daí você pode fazer mil coisas. Pode rechear. Coloca geleia quiser, em cima, né? Calda, fruta. É assim que come? É. Eu acho, mas assim é mais gostoso. Assim é mais gostoso, é. Né? Então, você recheia do jeito que você quiser. Eu achei inovador demais essa cestinha que a Raíssa trouxe. Só repete o tempo que vai no forno. De uma hora e meia. Uma hora. Até você ver que tá numa corzinha mais dourada, ele já formou uma casquinha fora. Aí fica assim, ó. Você viu ali, né? Né, a cestinha. Raíssa do céu! Gostou? Ó, palmas. Nunca dei palmas pra ninguém, mas que delícia! Obrigada. Arrasou. Obrigada. Dá um beijo. Perfeita essa receita. Faz na sua casa? Por favor, faz. Depois você conta pra nós se deu certo. Não vai dar errado. O ponto que é o segredo, né? É. Ah, mas obrigada, olha, aqui viu? Ficou mole, mas já formou a cestinha. Não tem problema. Dá Adorei. Certo de qualquer jeito. Obrigada, Raíssa. Obrigada a você.